Estamos agora em direção às placas tectônicas que dividem a Europa e a Ásia. Estamos a 5 graus hoje. O ventinho até que não tá tão forte, né? Hoje é mais o frio mesmo. Já tô usando luva, o casaco de pluma de ganso e o casaco corta-chuva. E a Max tá usando aí, moreco? Tudo já? Já, tô usando segunda pele, flush, pena de ganso, corta-vento, cachecol, luva. Se tiver mais alguma coisa, eu também vou usar. E óculos? E óculos. E olha, tá super combinando o cachecol aqui, ó. tô stylish. Show. Nós estamos agora, nesse momento, na América do Norte. Dela até chegar do outro lado, na Euroásia, nós temos aproximadamente 70 km de distância, que é o espaçamento que teve entre as placas tectônicas. Eu não tenho certeza da informação. Eu sempre entendi certo. E aqui é a América do Norte, e aqui é da Euroásia. Ou a gente tá em dois lugares ao mesmo tempo, ou a gente tá em lugar nenhum. E aí, qual a sua opinião? Go Hyundai! A gente só tá dando bom dia agora, porque o sol só decidiu dar o ar da sua graça nesse exato momento. Ontem a gente viajou 8 horas e meia debaixo de chuva. Começo ao fim. A gente gravou que a gente teve que dar toda a volta de volta, também entender a volta de volta, o caminho que a gente tinha feito. Antes de ontem, teve uma chuva muito forte na região e inundou as pontes, né? Então elas estão fechadas e é por isso que a gente não consegue passar e teve que voltar o caminho. E hoje a gente está fazendo o Círculo de Ouro, tomando chuva. E agora o sol deu o ar da sua graça, decidiu dar bom dia, vamos dizer, meu amor. Uma coisa bem legal é que o carro já rodou hoje 1.774 quilômetros. Yeah, mandelinha de ouro. Isso aí. Visual lindo, lindo, lindo. Quando a Xtel abre, então, sol é tudo, gente. Vai por mim, sol é tudo. É vida. Bem, é, sol é vida. Tem quem gosta do frio, mas eu sou uma pessoa do sol. Estamos agora no Deezer. O Deezer aqui é o original. É o que deu origem ao nome de todos. Só que ele está inativo, e agora é o que faz aquela explosão de água quente, é o Skolkur, algo desse jeito. Nossa cineastra aqui está tentando pegar a água. Perdeu por meio segundo a primeira logo que a gente chegou. Mas vamos ver. É super quente, né? Acho que 80, 90 graus. Vai fazendo pressão, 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 na hora que se cede e aí gera o jato de água. Thank you.
E agora estamos indo para Gunfoss, que é uma cachoeira. Gunfoss, que é uma cachoeira. Tudo isso dentro do Círculo de Ouro, que é um caminho super comum para quem vem aqui para a Islândia. Amor, quanto tempo você não estava tomando banho já? Hã? Faz uma semana que você não toma banho? Tá louco, então. Trouxe você aqui pra tomar banho. Eu tomo banho todo dia. Trouxe você aqui pra tomar banho. Aqui, ó. Gente, essa água vem no rosto, aí vem com vento gelado. Que matar. O casaco é corta-vento. Mas os bolsos, rapaz, tá muito gelado. Tô tendo que pôr a mão dentro da carça. Tá muito gelado. Amá, estou um pouco equipada. Passei muito frio na outra cachoeira. Essa, vem se eu não vou passar atrás da água agora. O mais legal dela é que você consegue passar por trás dela. Aqui é a plaquinha. E aí, estamos nós. Bora lá. Mas o melhor é amar com a máscara de ninja dela, de cachecol. Vocês, senhoras e senhores, cavalo. Vem dar amizade com o cavalinho, tirou foto com ele. De 0 a 10. Muito bom. Além do bichinho ser bonito e gostoso.